Começamos aí a gravação de mais um vídeo, tá falando um pouquinho alto aí, tá? A câmera tá um pouquinho longe de mim. Queria gravar aqui mostrando pra vocês essa mesa maravilhosa, preparada pela minha querida e digníssima esposa. Deus abençoe a vida dela. E nós estamos aí alguns minutos da meia-noite, alguns minutos do dia 25 de dezembro de 2015. E eu estou muito feliz e eu estou passando aqui para desejar para vocês aí um Natal super abençoado. Vem cá, patroa. Oh, nós vamos dividir essa cadeira aqui, ó. Vamos colocar a cadeira aqui, a prova de fogo. Prova de fogo. Consegue passar aí, Júlio? O camarada que passou no fundo é um figurante chamado Júlio, meu cunhado. Mas que Deus abençoe a vida de vocês. E como eu tinha falado para vocês no vídeo anterior, não vamos esquecer do aniversariante, né? Que é Jesus Cristo. Ele é o autor da nossa vida, né? É lógico que não se sabe ao certo se realmente 25 de dezembro é o dia do aniversário dele. Mas foi a data que a maioria das pessoas escolheram. E a gente definiu essa data para estar comemorando aí o aniversário de Cristo, o aniversário do nosso Salvador, o aniversário do autor da nossa vida. E um dos mandamentos que ele deixou para nós é que nós devemos amar o próximo como a nós mesmos. Então eu acho que quando a gente se reúne para uma ceia dessa, para um jantar com a família, no almoço também, né, nesse dia 25, então, com certeza as pessoas se reúnem para compartilhar, né? Para partilhar das coisas boas que Deus deixou para nós. E a Manu tá sem a toquinha dela, cadê sua toquinha, meu amor? É, não deu pra fazer bem isso. Deixa aí um alô pro pessoal do canal, hein? Oi, pessoal. Olha lá, alto que a câmera tá longe. Aí, chegou a toquinha. Ah, vamos lá no cabelo dos cachos. Olha lá, vai lançar os cachos dela. Tá cheio de cacho de ovo ainda, tô arrumando pra você. Não, é isso aí, que a gente vai. Aqui, ó. A gente nunca se esqueça do verdadeiro objetivo do Natal, que é, né, celebrar e comemorar a vida de Jesus Cristo. Ele que deu a vida por nós, a gente tem que comemorar a vida dele também. E o pouco e muito que ele fez por nós, a gente não consegue fazer com todos, né? Mas que a gente faça o que a gente pode, ajudar o próximo, amar o próximo. Ah, o pastor fala muito, dá um prato de comida, né? Tem tanta gente na rua hoje que não tem uma família para passar o Natal junto. Então que a gente possa fazer isso. É hoje... E esse é o verdadeiro sentido do Natal. Hoje eu estava no supermercado com ela, a gente estava comprando um monte de coisa. E eu falei para ela, amor, eu preciso de tudo isso. A gente tem um pernil e um frango ali para comer. E tem arroz também, tem... farofa, salpicão, feijão. E pra mim eu acho que é muita coisa, sabe? E às vezes fica pensando, imaginando as outras pessoas. Tem gente que vai, né, comer salsicha, né? Não vai comer nada. Ou não vai comer nada, né? Então é, se você conhece alguém, se você mora perto de alguém, se você pode trazer um benefício pra vida de alguém, não deixe de fazer isso, né? Então, assim, nós devemos levantar as mãos para o céu, agradecer a Deus, porque de toda essa crise, a Manu está ali fazendo assim para mim, ó, vamos. Desde toda essa crise ainda, Deus, assim, ainda tem tido misericórdia da gente e tem nos abençoado. Nós estamos aí, né, comemorando mais um Natal, nós estamos aqui na ceia e amanhã nós vamos estar em Piquete, nós estamos em Campo de Jordão e amanhã estaremos... em Piquete, então, com o restante da família para curtir o Natal, no almoço. Um Feliz Natal. Não estamos despedindo ainda, vocês vão ficar com os momentos finais aí, com o Júlio e aquele que vão compor a mesa. É isso aí. E vocês vão ver vamos aí. Vamos comer também. Vocês não vão escutar nada, mas vamos falar um e o vídeo Natal. Vai ser acelerado, beleza? Eu tenho um vídeo também pra gravar. É dia internacional da mentira, não é 1º de abril, é 1º de janeiro, tá?